E aí galera, boa noite, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Authentic Tech, Rodrigo Vaz falando. Vamos hoje aqui a mais um unboxing, dessa vez temos uma Power Bank da Xiaomi, modelo Mi Power 2 de 20.000 mAh, Quick Charge 3.0. Antes da gente abrir aqui, vamos deixar aqui registrado para você que não participa ainda do nosso grupo no Facebook, canal em parceria com o canal Tops da China, acessa lá, vou deixar o link aqui na descrição, aqui abaixo, logo abaixo do vídeo. Acessa o grupo, entra, participa com a gente lá das nossas enquetes, das nossas rifas, acesse lá para ter os cupons. Vou deixar também o meu grupo no Telegram, onde eu divulgo todos os cupons que eu recebo de descontos e promoções, para vocês poderem aproveitar aí de forma bem exclusiva, ok? Bom, vamos falar agora aqui da Power Bank. Essa Power Bank eu comprei pela Tontop, ok? A compra foi feita no dia 1 de junho, 1/6 de 2017. E ela foi postada no dia 2 de junho, perfeito? O frete é o China Post, vocês podem ver aqui. Deixa eu aproximar aqui, ó, China Post. Foi declarado realmente como Power Bank, no valor de R$8,29. Esse foi o valor declarado, tá? E aí não foi taxado, passou direto, chegou para mim aqui hoje na minha casa. Eu paguei por essa Power Bank US$27,62, sendo que o valor original dela era US$46,99. Eu tive um cupom de desconto que me deu US$19 de desconto, mais de US$19 de desconto. Então ela saiu a R$70. 70, não, 90, 70 foi a outra de 10 mil que não chegou ainda, foi 90 e pouco, 27,62, multiplica aí e é esse valor que deu, 90 e poucos reais, tá? Então vamos lá, vamos abrir aqui. Então chegou hoje dia 21 de agosto, hein, junho, julho, agosto, 3 meses, é quase 3 meses, 80 dias, mais de 80 dias aí. Esse produto já estava 43 dias úteis liberado pela Receita Federal sem tributação e só entregaram hoje para mim. Foi liberado acho que no dia 20 de junho, 22 de junho. Absurdo o negócio. Tá aqui ó, o pacote, tá? Vazio, mais nada. Plástico bolha, normal. Tá aqui a bichona. Aqui tem, mostrando a potência dela, 20.000. Aqui na lateral, não dá para entender absolutamente nada. Aqui atrás, menos ainda. Aqui nessa lateral, 5.1 amperes, se eu não me engano. Não sei. Algumas coisas remetendo aqui, iPhone 7, iPad Mini 2. Acho que é a compatibilidade. E aqui acho que já foi aberto, hein? Vamos ver aqui. Bom, acho que não. Não foi, não. Vou deixar para vocês também na descrição do vídeo o link desse smartwatch que eu estou usando aqui, o Zeblaze Thor. Aí, que bonito, hein? Tá na promoção também na Gearbest, vou deixar o link para vocês lá. Aqui na caixinha temos um manual todo em chinês, ok? Aqui temos o cabo, aqui tá a bateria. O cabinho tá difícil de sair. Agora saiu. Um cabo micro USB, ok? Normal. Perfeito, não é tipo C. E somente isso que vem aqui dentro da caixa, tá? Aqui tá a bichona.
Olha, ela não é tão parruda nem tão pesada quanto eu achava que era, tá? Toda texturizada, bacana também, bonita. Tá aqui embaixo, ó, 20 mil ampere. 3,85 volts. Certo? A saída é de 5 volts, 2 amperes. 9 volts, 2 amperes. É isso. Aqui no, na lateral um botão de ligar. Aqui na frente a logo da Xiaomi, ó. Bonito, hein? Prateado, ó. Show de bola. Muito bonito. Aqui na lateral o botão para ligar. Aí já acendeu. Ela tá piscando ali a reserva, ó. Tá vendo ali? Deve estar no final, né? Deve estar acabando. Mas é isso, galera. Vamos deixar para dar uma carga e testar ela aí, né? Eu calculo aí que para uma bateria padrão normal nossa aqui de 3.300, 3.500 mAh, que ela vai dar aí umas 4, 5 cargas completas. Muito show, muito show. E muito potente, bonita, cara. Não é muito pesada, não é muito grossa. Pouquinho normal, tá vendo? A pegada dela aqui cabe bem na mão. Então vai bem no bolso, numa bolsa, consegue levar tranquilo. E vem com o cabinho aqui pra gente poder carregar. Show de bola. Beleza? Então, galera, vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Vou deixar o link para vocês aí também da Powerbank. Ok? Lá da loja Tom Top. Tá aí mais um produto em menos de uma semana que eu recebo da loja Tom Top. Muita gente não confia nela, não gosta dela. Mas tá aí, as minhas compras estão chegando. Semana passada foi um Mi 6, um Xiaomi Mi 6. Chegou para mim com um mês e pouquinho. E agora a Powerbank, que não foi culpa da transportadora nem da Tom Top, e sim dos nossos correios aqui que demoraram para entregar. Beleza? Então, galera, foi isso. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus. Muito obrigado e até a próxima. Tamo junto. Valeu.